Onde é que está a pega, pá? Pega? Sim. Isso, essa aqui, cena. Uma do lado? Não, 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 o gancho. Ah, está aqui, está aqui, está aqui, estava caído cá em baixo. Está aqui, era o gancho. Ah, dá? Aqui, está, não dá. Tem que dar. Está fixe. Passo um, sobrevivemos. Agora. E os pedais, mano, que são assim chegados são, para aqui. São chegados mais para a direita. Ou ao início faziam, posso abrir? Mano. Aqui um bocadinho, faz a diferença? Acho que não. Um bocadinho. Agora, espera aí. Ai, meu Deus. Isto, a parte elétrica. Yeah, meu, é, só primeira, é só dar o toque, como se diz. Aí é o volante, meu. És o volante caminhão. És o volante caminhão. Olha, bem. Eu não tenho as metas. E o ronco do filtro, que é louco, meu. Obviamente. O barulho das caixas. Corredor. Yeah. Ora, hoje andamos aqui numa carrinha mini. Eu tenho lido quando eu fiz o mini com motor de R1 e quando fiz o Datsun de 120Y, pediam muito para eu fazer mais clássicos. Ora, está aqui mais um e com pelo na venta. Pelo na venta. Oh. Ronca, ronca, fiquem por aí, já vamos falar aqui da IMA, da IMA, até já! Bem-vindos aqui a mais um vídeo. Hoje estamos aqui com o amigo Daniel. É Daniel? É, é Daniel. O homem deu-nos um nome à escolha hoje. É Daniel. Então diz-me lá, o que é que andamos hoje? Tu é que percebes disto? Eu mais não, ou eu menos. Não percebo nada disto. Dou-lhe uns toques. Olha, estamos numa mini IMA de 77. Isto é de 77. 1977. Ora, fez no mês de março deste ano 40 aninhos. Pô. 40 aninhos certos. Tem mais 10 anos que eu, praticamente, meu. Praticamente. Quando eu nasci, já isto cá andava há 10 anos. Já cá andava, já era. Praticamente há 10 anos. Olha, de motor, isto não chega a ser um 1000, é um 999. Com. Isto, o 1000 era o nome. O 1000 era o nome. O 1000 era o nome, que é o. Que é, faltava um pozinho mágico. Faltava um danoninho. Um danoninho. São 40 cavalos. De pura loucura. De pura loucura. Cavalinhos. Mas estamos a falar em 77. 77, 40 cavalos. 77. Estava dentro. Estava muito dentro. Estava. Se fiz os motores, não eram, tirando os desportivos e o que havia, não era. Era um citadino era, já com jarda. Era já com jarda. Era os 1000, era os 1200. Os motores andavam tudo por aí, no dito carro utilitário. Isto é uma versão carrinha. Só de uma porta atrás. Pois, normalmente a gente tem aquelas duas, cabe uma para cada lado. Havia. E esta é uma, cabe para cima. Para cima, costumava-se ver. Nunca tinha visto uma destas. Não, costumava-se ver as portas. Isto era um carro, dito um carro de trabalho. Para carregar lenha. Era o carro. Porque para quem conhece, existe desta versão, vá o dito comercial. Pois, exatamente. Que era só o banquinho à frente e atrás era tudo carro. Era só carga. Era o carro de trabalho, era o carro da Vindima. Era o carro de trabalho de altura. Quando
inventaram ou quando desenharam este modelo foi mesmo para ser a cangu da altura. Exatamente. Vamos começar por estética. Estética, o que é que foi feito nela? O que é que alterações fizeste? Ora, para começarmos da A a Z, foi tudo feito. Tudo feito. Estética, ela estava meio em mau estado? Ela não estava em muito mau estado. Eu fui buscar este carro a Coimbra em 2000. Em finais de 2009, busquei esta carrinha a Coimbra, fui lá buscar, trouxe-a para aqui para a margem sul e quando eu pôs lá na altura no pintor, começou-se a descascar, viu-se que era necessário refazer tudo. Epá, foi toda descascada, foi toda pintada, por pintura de estrada por baixo, pintura ali do compartimento do motor. Ah, então foi uma coisa mais a sério. Foi uma coisa como se diz a sério. Ela já trazia estas abazinhas, este kit. Sim, sim, de alargamento. Meio alargamento. Semi-alargamento. Mantive tudo. As jantes também eram as que traziam. Jantes à época. Foram só pintadas. Isto é a jante 10. 10, não é? 10. Elas são realmente pequeninas. Qual é o pneu? O pneu é 145, salvo erro, que é sempre uma dor de cabeça. Para achar e o que faz com que estes pneus também sejam sempre mais caros. Mais caros, exatamente. É raro, é sempre uma dor de cabeça. Jantes foram pintadas, o que é que eu fiz aí a nível de rodas? Optei por pôr os alargadores, chamadas bolachas, sim, para fazer aquele aspecto mais monstrão. Pequenino, largo, monstrão, baixinho e monstrão. Aquele puto que chega ao pai, olha cá, maluco. Exatamente. De resto, exteriormente, manada, espelhos cromados à época, é os para-choques originais, é tudo o que é singulozinhos e frisezinhos também, tudo à época, tudo novo. Como é que ele está a nível de travagem? Nível de trabalho, foi feita a revisão. Ele é quê? Diz cá à frente? Não, é tudo tambor, não é? Tudo tambor, bombitos, é tudo old school. Só na versão, só nos Coopers e nos Cooperettes, é que eles vão aos discos. É que vão aos discos, exatamente. Eu sabia que já tinha visto disco nos Minis. Agora, especialmente nestes modelos, nas IMAs, que eram as versões mais básicas, é tudo o mais básico possível. Posso puxar uma ondazinha? Ele quer andar. 40 anos e 40 burros lá dentro. Hã? 40-40. 40-40. É que se liga. O volante é aqui que é um espetáculo. É aqui. Parece mesmo a caminhonista. Eles é caminhonista. Passamos para o interior. Interior, refizeste os bancos? Tudo. Está mais que visto, estão todos arranjadinhos. Os tetos, tudo o que havia por dentro fazer. Foi pintada novamente por dentro também. Tudo o que havia, os frisinhos. Botõezinhos, tudo o que é botãozinho, foi tudo reconstruído. Como é que é a nível de achar as peças para isto? Cá é difícil? É difícil. Tudo muito à base de Inglaterra. Também temos algumas lojas, devem ser conhecidas para quem está dentro do meio, mas pronto, sabemos que são sempre peças um bocado mais caras que o comum. Devido à raridade, não é? Devido à raridade e devido ao facto de terem ser trazidas de fora, não é? Mas geralmente, a raridade faz o preço. Faz, a exclusividade paga-se, por exemplo. Assim exatamente. Dizer. Apoio lombar, não está, este carro não foi feito para curvar, foi feito para andar devagarinho. Não. A gente andamos aqui mesmo a dançar no banco. É um salve-se quem puder. É um salve-se quem puder, exatamente. Ali na costa é o passeio ao fim de semana, ou é pôr a prancha em cima ou cá dentro. Ou ir a um outro encontro clássico. Ou ir encontrar-se com a malta, ou ir dar um passeio às vezes com a família. Pois, é pouco. Pouco porque a vida, como a gente sabe, no dia a dia, não permite. De segunda à sexta é quase o tempo, permite, é pouco ou nenhum. Para trabalhar, o tempo não é nenhum. De maneira que. E agora vem o inverno, evita ao máximo estas unidades, estas coisas. Sim. Já sabe que isto é chapa pura e dura. Pois qualquer alguinha, é qualquer umidade. Começa logo a aparecer os pontos de luz e começar a para vir a o bicho mal morder. É, exatamente. É a única alteração. Foi só mal. Optei por tirar a dita caixinha, não é? Que é aquela em forma de panela. E pô-lo a roncar. E pôr este cogumelzinho. Eles chamam-o, como lhe dão, a panqueca. Chama-lhe o filtro panqueca. Exatamente. Foi um filtro panqueca. Deve haver as diversas marcas. Sim. Mas na altura optei um que fizesse.
um ronquezinho. Deu-se aquela graça. Sim, mas é capaz de haver o KPN, é capaz de haver vários marcas. Sim, sim, opa, lá fora, em Inglaterra, então, para o Mini é um mundo. Então, para o Mini é um mundo. A nível do motor, praticamente foi a única alteração, foi o filtro, teve que se refazer tudo, partes elétricas já sabe como é que é. Sim, a idade pesou. Parte elétrica, os fiozinhos, a espécie foi. Teve que ter tudo refeito, estava tudo, os fios estavam podres, estavam queimados. Estava queimado já. E foi uma revisão tão simples quanto óleos, correias, filtros. E dar à chave. Ele é os quilómetros que tem, é os que marca ali. Ele marca, eu quando o comprei, em 2009, ele trazia esses quilómetros. Esses 13.930 e tal. Resta saber quantas voltas quantas foram voltas dadas. Já deu. Ah, pois é, porque isto só marca até, exatamente, isto não marca aos 100. Até quantas voltas? Será que foi uma? Marca aos 100, dá a volta, exatamente. Mas assim, acredito que talvez tenha eu sido. Eu estava a olhar para ali por cima, 139.000. Talvez tenha sido uma volta, acredito eu. É, uma voltinha. Porque antigamente não se andava tanto. Quanto a gente andava, nem as estradas eram o que eram. Por isso eu acredito que nestes 40 anos possa ter feito os 139 mil. Na minha mão talvez tenha feito... Fui uma vez à Serra da Estrela, uma trinca maluca. Uma loucura, até à neve com ele. Cortou-se bem? Cortou, houve. Lisboa, Serra da Estrela, autoestrada. Sempre a andar. Outras partes nacional, por dentro, ver aquela estradazinha bonita. Sempre a andar. Aqueles percursos do nosso país, sempre a andar, cima e baixo, sem medo. Altamente. O resto é as voltinhas daqui. Aqui a nível de interior, como estávamos a falar, a única coisa que lhe fiz foi acrescentar esse rádio aí. O rádio, sim. Optei por escondê-lo. Para não estourar a época. Esteticamente, não ser uma coisa muito apelativa. Está escondido aí por baixo do volante, é quase como quem não vê. O gajo mete-lhe o dedinho aí por baixo. É. E não estraga aqui o visual clássico do dito painel. Sim, porque o painel é temperatura, outra temperatura e velocidade. Ponto. E está muito bom porque hoje em dia há carros que não têm temperatura. Bom, não, é a maior parte deles. Eu tenho um carro de trabalho, um Saxo, e não tem temperatura. Pois. E não tem temperatura. E este menino não tem. E óleo? Quantos Sim. carros tu tens temperatura aqui? De óleo. Temperatura de óleo. Quantos carros? Não tens muitos. Só lhe falta aqui o conto de rotações, mas isso. A caixa é tão curta que é não sempre preciso. A esgotá-las. Não, é sempre a esgotá-las. Bem, malta, foi isto. Espero que tenham curtido. Este não é um carro para andarmos aqui a fazer umas curvas nem dar uns puxanços. Temos que respeitar a época do carro. Isto não é. Se fosse um Cooper, a gente ainda lhe dava uns cheirinhos. Chegávamos de pelo. Agora, a carrinha é para o que é, não é para estragar, é para estimar. Um vídeo diferente, vocês tinham pedido para eu trazer de vez em quando um ou outro clássico. Ora, não se podem queixar, está aqui mais um. Tá, malta? Subscrevam, partilhem este vídeo para a malta ver que ainda existe minis como deve ser. Carrinhas, carros, eles ainda não aí. Eles ainda não aí. Escondidos, mas andam aí. Ainda não aí. Fiquem bem, malta. Gás! 9. Vocês aposto ficaram mesmo assim até ao fim com a curiosidade de ver como é que o Mini arranca. Vamos ver? Vamos embora. Olha o filtro, obviamente. Ainda bati na segunda! Cuidado que isto ainda... Olha lá, a velocidade não sobe mal, pá! Isto ainda tem que dar! Não anda nada mal, temos de andar com um carro mais velho que eu! 10 anos! Muito bem, muito bem! Agora fiquei com curiosidade de andar num Cooper da época. Malta, Coopers da época, venham eles! Quero experimentar um Cooper da época! Tchau! Tragam carrinhos!